Bom dia, meus amigos da Macedo Esteves Imóveis. Eu estou aqui em Cidade Nova para te mostrar para vocês esse lotezinho aqui, rua asfaltada, muito próximo da Lagoa, bairro que está crescendo agora, ônibus na porta, van, luz, internet, água, prontinho para sua construção. Lote de 360 metros quadrados, 12 por 30, prontinho para sua construção, documentado, tudo direitinho, pode fazer escritura, tá vendo? Um bairro crescendo, bastante casa em volta, tá vendo? Então, meus amigos, mais uma oportunidade que a Macedo Esteves Imóveis traz para você. Se você está pensando em vender ou alugar, venha conversar conosco. Estamos todos os dias na rua atrás de oportunidade. Eu filmo tudo que eu puder, porque eu não sei o que você está procurando. Então, se você está procurando terreno, você vai achar com a gente. Se você está procurando loja para locação, você vai achar. Casa, apartamento, eu não tenho escolha. É oportunidade, é bom, nós vamos filmar e vamos trazer para vocês. Fique com a gente, inscreva-se em nosso canal, visite nosso site, visite nosso Instagram, nossa página no Facebook, nossas redes sociais, porque tudo está ligado e conjugado. Meus amigos, grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até a próxima oportunidade. Grande abraço, meus amigos.